desce a língua dos anjos falar, profecias fizesse, dominasse a ciência, se meus bens desse aos pobres e meu corpo entregasse, não seria ninguém sem amor. Não é preciso viver sem amor, pois o amor é essencial no viver. Se acaso tu precisares de amor, Cristo está pronto a ceder. Já pensaram num mundo onde a fé não existe, onde há desespero e nenhuma esperança? Se contudo existisse uma gota de amor, poderia por fim subsistir.